Divirta-se aqui direto de Guaramiranga com essa jornalista, assessora de imprensa, uma das maiores assessoras de imprensa aqui do Ceará, Sônia Lage. Tudo bom, Soninha? Tudo bom, Felipe? E aí, estamos aqui na Baronesa. A Soninha acabou de fazer parte da equipe da produção da assessoria de imprensa do Festival Jazz e Blues, né? 22ª edição, Festival Teste. Como é que foi o desafio de fazer essa assessoria de um festival inédito, né? Que vai ajudar a ciência e tudo. Foi difícil, Soninha? Na verdade, foi bem diferente, né? Porque o festival, essa é a 22ª edição. E, quer dizer, mais de 2 décadas que a gente faz, já com as mãos para trás, né? Como a gente brinca, dizendo. Porque a gente segue aquele padrão de assessoria normal. Só que esse ano foi uma vez um teste, né? Na verdade, essa temporada, essa sexta e sábado, né? Foi, na verdade, a segunda temporada da 22ª edição, que começou durante o carnaval, mas durante o carnaval foi toda online. Então, essa temporada, agora de setembro, foi uma temporada de evento teste, de retomada das atividades serológicas do governo do estado, né? Através da Secretaria da Cultura do Estado e da Secretaria da Saúde. E foi todo diferente, porque teve um protocolo muito grande. Então, a imprensa também teve que cumprir o protocolo, né? Então, assim, teve o protocolo para o público, e tinha que retirar o QR Code no site da bilheteria virtual, e com isso, fazer o exame no laboratório do LACEN. E a imprensa também teve que cumprir isso, teve que fazer, comprovar as 2 doses da vacina, teve que comprovar um teste de Covid negativado, para poder ter acesso ao festival. Então, assim, a gente teve até que dizer não para algumas pessoas que tinham interesse no festival, mas não tinham. Não dava para levar todo mundo, se o público foi restrito, né? Porque não era uma decisão nossa, não era. Nós não tínhamos a autoridade de autorizar a entrada, né? Então, mas, enfim, foi legal, foi uma experiência nova. E que só foram lindos e valeu muito a pena. E se viu como uma experiência que vai servir como referência para outros eventos que, graças a Deus, tomara que retornem, né, Soninha? A Sônia Lage é uma jornalista que já passou pelo jornal O Povo, né, Soninha? No começo da sua carreira, não foi? É, não precisa dizer quando. Mas já passou por vários veículos, O Povo, o que mais, Soninha? Já passou por algumas coisas, né? É, na verdade, assim, eu não formei há muito tempo, quer dizer, o Festival de Jazz, por exemplo, já é uma 2ª edição, desde a terceira edição que a gente faz assessoria. É, né? E a Sônia Lage é da DHG Comunicação, uma das maiores assessorias daqui do Ceará e faz coisas para o Brasil todo. Quais são os outros eventos culturais? Você é muito ligada à cultura, né, Sônia? A nossa relação com Guaramiranga, que eu queria falar primeiro, que a nossa relação com Guaramiranga é ainda mais antiga. Porque mesmo antes da gente abrir a DHG, né, que é uma empresa de sociedade com a Eugênia Nogueira, eu tinha outra empresa em sociedade com a Ana Perotão. E ainda na empresa anterior, a gente já começou o trabalho de assessoria do Festival Nordestino de Teatro de Guaramiranga, que em 2020 foi a 27ª edição. Essa 27ª edição ainda não terminou por conta da pandemia. Foi uma edição que teve uma temporada em setembro de 2020, em outubro. Temporada não, as mostras, né? Foram acontecendo gradativamente. Em setembro, em outubro. Estão sendo fatiadas por causa da pandemia, né? Estão dividindo. Em dezembro de 2020 ainda. E agora, em setembro de 2021, faltavam ainda 2 mostras. Teve a mostra FNT para crianças que foi nas escolas, foi uma coisa bem interna mesmo. E ainda esse mês vai ter uma programação da Mostra Palco Ceará. Ah, então vai ter em setembro, vai ter a continuação do Festival Nordestino de Teatro. Previsto para ter ainda essa Mostra Palco Ceará, que vai ser presencial. Vamos confirmar. É, você fala previsto que os casos de Covid podem aumentar, né? Pode mudar tudo, né, Sônia? Com certeza, é só quando começa. Opa, vamos lá. Mas a DHG eu sei que trabalha com diversas assessorias de imprensa, diversos eventos, além do Festival do Nordestino de Teatro, do Jazz e Blues. O que você poderia destacar também que a DHG está divulgando aí para os veículos de comunicação, para todos? Cine Ceará. É, que a gente ama, assim, muito. Cine Ceará também, que é um evento que vai ser em dezembro. E é uma grande projeto, né, da área do audiovisual. O maior festival de cinema do estado, né? Cinema.
vai ter agora, né, mais uma edição. Presencial, claro, né? Que os cinemas já estão abertos. Presencial, mas tem também uma programação em outras plataformas, né? No Canal Brasil também. Enfim, tem outros. As inscrições se iniciará estão abertas, não, né? Já encerraram. Já encerraram? É. Ah, tá. Então, e tem outros projetos que a gente faz com o maior carinho também, que a gente faz alguns trabalhos em parceria com a Quitanda Soluções Criativas. Que é do Ina, né? Não, a Quitanda é do Paulo Vitor, do Antônio, ah. Bar. Aham. O Festival Acordes do Amanhã. Enfim, uma série de outros projetos. Teve o Arte Urgente, que foi um projeto muito legal, muito grande, de formação, de capacitação, foi muito legal. Teve um outro projeto que nós fizemos recentemente, que foi a Festa do Sol. A Festa do Sol. Passou na TV Ceará também, né? Agregou artistas das mais diversas linguagens de todo o estado. Então, assim, eu só tenho que agradecer a Deus por ter essa oportunidade de trabalhar com o que a gente gosta. Que é com cultura, né? Cultura, trabalhar com gente, com pessoas que amam arte, sem desmerecer outras áreas. Mas eu realmente acho que as pessoas que entendem o valor da arte, que inspiram a arte, que inspiram a cultura, têm uma relação diferente com a vida. É verdade, Sônia, com certeza. Outra linha de trabalho, dimensão, né? Outra dimensão, é um prazer. Soninha, me fala só pra você, pra pessoa que tá vendo, você tá aqui na Baronesa de Guaramiranga, conhecendo esse novo restaurante. Sim. Agora vai fazer o merchan da Sônia Abrão pra gente, né? É. Que você achou do restaurante, da piscina, do lounge? O que você achou da gastronomia daqui? Olha, eu já conhecia esse espaço, que é do Hotel Escola, já conhecia há muitos anos, já fiquei hospedada aqui como um hotel, edições bem, bem passadas do Festival de Teatro, já fiquei hospedada ali. Mas é, e a estrutura é linda, é maravilhosa, privilegiada. E esse é o restaurante da Baronesa, gente, que surpresa! Muito bom. Olha, eu recomendo demais, vale muito a pena. Realmente é uma gastronomia, não é uma gastronomia qualquer, realmente é uma experiência diferente você estar saboreando pratos que tem uma relação com a selva, né? Uns chefes formados coisas, aqui, né? É, drinks, né, que são pensados exclusivamente com essa relação com os produtos que existem na região. E os pratos são maravilhosos, tem pratos exclusivos, tem prato premiado que são maravilhosos, tem um risoto delicioso, eu vou recomendar. E o ambiente, né? Você tá aqui na Cintilante, tá no meio da natureza, é no centro de Guaramiranga, né? Se quiser vir a pé do centro, consegue, sobe um pouquinho a rampa. Frente ao Parque das Trilhas. Caminhar em Guaramiranga, isso não é um empecilho pra ninguém. Claro. Então, é assim, é no centro, dá pra vir a pé, se quiser. Conhecer um patrimônio histórico, né? Passa pelo caminho do Parque das Trilhas, em frente ao Parque das Trilhas, e segue um pouquinho, chega aqui. Porque o espaço é lindo e é um espaço ideal também para fazer eventos, que é maravilhoso. É uma área de restaurante, área da cozinha, é super recomendado. Eu sou super feliz do Felipe. Obrigado, Felipe Pex, que a gente se chama assim. Sônia Lage, Baronesa, aqui em Guaramiranga, um prazer te ver. Tantos convites eu já pedindo para ela para ir para os festivais, ela sempre me levando. É uma honra estar te entrevistando, agora Soninha. Eu vou correr, minha sobremesa chegou. Vai correndo comer a sobremesa. Um beijo, Sônia Lage, TV Divirta-se.